Câmara móvel da Brigada Militar será utilizada no Parque dos Pinheiros. Equipamento vai ficar 24 horas por dia e sairá do local somente em grandes eventos que ocorrem na cidade. A partir da próxima semana, o Parque dos Pinheiros contará com um reforço na segurança. Uma câmera de monitoramento será instalada no local para evitar a ação de vândalos que vem ocasionando depredação ao patrimônio público e à vegetação existente no espaço. O equipamento que entrará em operação no Parque dos Pinheiros é móvel e, quando necessário, será deslocado para o trabalho das equipes da Brigada Militar durante os maiores eventos municipais, retornando posteriormente ao local. O sistema de monitoramento vai ocorrer por militares que ficam na sala de operações durante 24 horas. Estas as principais informações da área de segurança pública da quarta-feira.